Olá pessoal, nesse vídeo eu vou falar um pouco sobre esse livro aqui, As Parábolas de Jesus, Joaquim de Jeremias. Ele é um livro da editora Paulus de 1986. Então, vou destacar alguns pontos do livro. Né? Então, as parábolas de Jesus, segundo palavras aí do Joaquim Jeremias, Jeremias, né? elas são tomadas como um todo não só estão transmitidas de modo seguro, como também à primeira vista constituem material totalmente sem problemas. Elas levam a outros um mundo que lhes é familiar. Tudo é tão simples e claro a ponto de o ouvinte não poder dar outra resposta senão sim, de fato é assim. Então nessa passagem Joaquim Jeremias diz que originalmente as parábolas que eram usadas por Jesus elas eram instrumentos extremamente simples a mensagem clara não havia nenhuma mensagem oculta ali nas parábolas. Apesar disso, Joaquim Jeremias, ele identifica que o contato com o mundo helenístico levou desde muito cedo a tratar a, a igreja a tratar as parábolas de modo alegórico, como se houvesse algo a esconder e que acabou construindo um espesso véu sobre o sentido das parábolas. Então essa visão alegórica é uma visão que começou a se desenvolver na Igreja Primitiva um pouco numa etapa posterior. As parábolas de Jesus, Joaquim e Jeremias destaca, que é é um, é um estilo de escrita totalmente novo no ambiente judaico. Embora a literatura rabínica no tempo de antes de Jesus, é, não temos nenhuma parábola em toda a literatura rabínica. Não temos uma única parábola a não ser duas comparações de Rei por volta do ano 20 a.C. Em 80 d.C., o Rabino Jokanan Ben-Zakai usa de parábolas, talvez sob influência dos cristãos, das parábolas de Jesus. Marcos 4.11 diz que Jesus teria falado em parábolas para ocultar aos de fora o mistério do reino de Deus. O termo que é usado em grego, parabolé, Corresponde ao aramaico matla, que assume diversos sentidos, assim como o hebraico mashal, e pode significar tanto parábola como enigma. Então essa palavra matla em, ar em aramaico significa tanto parábola quanto enigma, que é exatamente esse sentido que assume Marcos 4,11, quando ele fala é, com sentido de enigma. Então, essa influência da Helenização na interpretação da escritura, né? Joaquim Jeremias, ele vai citar um ponto que é citado em outros, né, mas ele cita um ponto que é a influência do logos espermáticos, que era da filosofia estoica e que se manifesta nos textos judaicos, como, por exemplo, nós vemos em 4 Esdras 9:31. Diz assim: "Hoje semeio minha lei" Em vosso coração, ela dará frutos em vós. Então, essa ideia do Logos, da lei, semeando no coração, ela também vai estar presente na parábola do semeador de Jesus, tal como Marcos 4, versículo 3. E remete a essa ideia do Logos espermáticos da filosofia estoica, segundo Joaquim Jeremias. Então, Joaquim Jeremias ele segue as teses de Adolf Jülicher, de 1899, de que essa alegorização das parábolas posterior, fruto dessa influência helenística, né, é, que vamos ver ele em origens, né, ela leva ao erro, bem como era totalmente estranha, as parábolas de Jesus na sua origem. Ele dá o exemplo do anfitrião da parábola do grande banquete que aparece em Lucas 14, 16, capítulo 14, versículo 16. Em Lucas, o anfitrião é um homem particular. Em Mateus 22, 2, a mesma parábola, esse anfitrião aparece como um rei. Em Lucas, há uma ênfase no convite aos que não haviam sido inicialmente convidados para o banquete, os pagãos. É a Igreja em situação de missão que interpreta a parábola como uma ordem de missão. Não que a participação dos pagãos tenha estado fora do campo de visão de Jesus, mas Jesus a pensou diferentemente. Ele via a participação dos pagãos não na forma de uma missão cristã, mas como uma, uma, uma afluência, né, a vinda dos pagãos na hora do fim do mundo, na hora escatológica que estava iminente. Então você veja que essa perspectiva dessa parábola do banquete, né? Ela, ela tem um enfoque diferenciado, né? Com, né entre, quando você compara Lucas com Mateus. Com Mateus, então, existe uma. Um, em Lucas, existe uma ênfase na missão, na missão da igreja, em chamar mais pagãos. Preocupação que não tinha inicialmente lá na igreja. Inicial, que estava é, com a ideia de um fim do mundo iminente. Na parábola do assaltante noturno, em Mateus 24, 43, Lucas 12, 39, Jesus se refere a um assalto acontecido na região e aproveita para divertir para a chegada do Filho do Homem. Tomem cuidado para que vocês não sejam surpreendidos, como aconteceu há pouco com o dono da casa neste assalto. A comparação é estranha, porque o assalto trata-se de um evento horrível, né, que enquanto que os discípulos tinham na vinda do Filho do Homem um momento de grande alegria. Então Jesus usa uma parábola onde ele usa a imagem de um assalto e fica um pouco estranho, né, comparar a vinda do Filho do Homem com a de um assalto, algo negativo na vida de uma pessoa, né? Então ele ele joga com essas essas comparações. É, é, que, que trazem o um sentido, ele ressignifica o sentido da, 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 das metáforas, né? A parábola da parousia é referida pela igreja à sua situação, que é uma outra situação e está marcada pelo retardamento da parousia, quer dizer, é essa vinda do filho do homem cada vez mais demorando, então, esse retardamento da parousia fez que a igreja desse uma ressignificação das parábolas. Se. É, sem dúvida permanece o caráter escatológico de fim do mundo, mas a advertência à multidão transforma-se em um conselho à comunidade e seus líderes. Quer dizer, se inicialmente a, a parábola inicialmente, ela tinha um significado para advertir uma multidão. num segundo momento, ela já está se direcionando aos líderes da igreja como conduzir a tarefa da missão. Que não era uma missão que estava lá, uma tarefa que estava muito clara na sua origem. Só passou a ficar mais clara quando eles viram que a parousia ia demorar muito tempo. Então, o anúncio da catástrofe final, iminente, do juízo final, torna-se uma orientação para a atitude a se tomar diante da parousia que cada vez mais se retarda. Então, a Igreja das Origens. Levada por sua situação missionária, interpreta e amplia a pará, as parábolas de Jesus. Um outro exemplo. Em Mateus 22,3, inicialmente ele se refere aos servos. E depois, em 22,13, ele já fala em servidores. Servidores de Aconói, O que mostra que houve uma ampliação do público dessa parábola no texto. No versículo 7 faz referência à destruição da cidade, uma referência direta à destruição de Jerusalém. Mateus 22:7. De onde se conclui que o primeiro grupo de servidores, servos, se referia aos profetas do Antigo Testamento e o segundo, os servidores, os diáconos, são os apóstolos e missionários que foram martirizados. Então, que que nós temos em Mateus 22? Mateus 22 transformou uma parábola original em Lucas 1416 num esboço da história da salvação desde o surgimento dos profetas no antigo testamento passando pela destruição de Jerusalém ao juízo final então em Mateus 28 23 ele mostra um servo impiedoso que deve 10 mil talentos um outro exemplo em Mateus 1823 23, ele trata de um servo impiedoso que deve 10 mil talentos, que equivale a 100 milhões de denários. Bom, essa quantia, 100 milhões de denários, é uma quantia fabulosa para a época. Ela significa, só para ter uma ideia, os impostos pagos por toda a região da Galileia e, e da Pereia, no ano 4 a.C., somava apenas 200 talentos. E Mateus 18, 23 fala de um servo que tinha uma dívida de 10 mil talentos, é uma quantidade fantástica. Então, quando você tem isso em mente, esse contexto, você percebe que o que a parábola está querendo dizer é que nenhum homem é capaz por si só de pagar as suas contas com Deus, por, por seus próprios méritos. É uma coisa que está muito acima. Ele vai precisar da, da graça para pagar essa dívida. Então, essa ideia, esse contexto da época é que ele é importante para a gente perceber o alcance da parábola original. Isso é segundo Joaquim Jeremias. Então, várias parábolas que originalmente se endereçavam a outros ouvintes, é, aos fariseus, aos escribas ou à multidão, a Igreja das Origens faz se referir aos discípulos de Jesus. Nós vimos isso naquela passagem dos servos, né, que inicialmente dirigida à multidão, depois passa a ser dirigida aos líderes da igreja. Em Lucas 15, 3, na parábola da ovelha perdida, tem como contexto os pecadores dispostos à penitência. Tá? Em Mateus, a mesma parábola, recebe um círculo de ouvintes totalmente diverso. Ele endereça não aos inimigos de Jesus, mas aos discípulos de Jesus. Então a parábola tem como foco não mais a alegria do pastor, como em Lucas, mas a urgência da busca. O que em Lucas era uma apologia da boa nova aos inimigos de Jesus, Mateus transformou em uma, no uma norma moral para os líderes da igreja, fazendo dela uma advertência para que exerçam com fidelidade a função de pastores. Então a preocupação original era uma preocupação mais escatológica de fim do mundo. E, num segundo momento, essa parábola, é, em Mateus, ela vai receber uma advertência para a fidelidade dos pastores. Já estamos diante de uma perspectiva missionária da igreja. Então, há um enfoque diferenciado. Não que tenha perdido o caráter escatológico. Então, a mudança do círculo de ouvintes acarretou um desvio de acentuação. Uma parábola apologética, inicialmente, que era uma defesa da fé cristã, Diante do iminente fim do mundo, né? transformou-se uma parábola parenética, ou seja, uma eloquência religiosa para dar um ensino moral que alimente a igreja trabalho, no seu trabalho missionário. A parábola perdeu sua ligação com seu lugar histórico original, entrando inteiramente a serviço da parenese da igreja, ou seja, servir de orientação para a vida na comunidade, no trabalho missionário. As parábolas inicialmente dirigidas aos inimigos de Jesus ou à multidão passam a ser aplicadas aos líderes das comunidades cristãs. Lucas se dirige para o agir escatológico de Deus, enquanto Mateus se dirige para o comportamento do discípulo. À medida que a parousia não ocorre, vai demorando, né? As parábolas vão perdendo a acentuação escatológica e ganham cada vez mais uma acentuação parenética, ou seja, é uma orientação prática para como levar a missão que né, essa atividade missionária deve ser bem maior do que a gente estava imaginando. Em medida crescente, a Igreja das Origens explica alegoricamente as parábolas para servir a parenese. Né? Joaquim Jeremias mostra que o Evangelho de Tomé, ao tratar das mesmas parábolas, também confirma esse argumento. Então ele vai mostrando então, essa é, ressignificação das parábolas pela igreja primitiva, à medida que aquela perspectiva de fim de mundo iminente não vai se concretizando. Então é isso.